O jovem que desapareceu no Acre há uma semana deixou uma imagem que pode ter uma relação com um grupo enigmático da internet. Bruno Borges, de 24 anos, foi visto pela última vez na cidade de Rio Branco, no Acre, e parece que ele deixou uma imagem que remete ao grupo Cicada 3301. Esse é um suposto grupo enigmático que postou na internet desafios complexos que envolvem criptografia e esteganografia. Ninguém assumiu a autoria sobre ele, e os rumores sobre o que ele realmente seja são muitos. O símbolo do grupo aparece sobre uma escritura na parede do quarto do Bruno. E aí, será que tem alguma ligação?